Ousadia sem limite. Na cadeia pública do município de Monteiro, uma mulher foi detida ao tentar entrar com uma vassoura. Só que a vassoura estava recheada de maconha. Não só a vassoura, como também o cabo. Nós conversamos com o diretor da cadeia, o Alexandre Macedo, ele que trouxe mais informações sobre toda essa situação que foi registrada nesta segunda-feira pela manhã na cadeia pública do município. Olá a todos. Veja só, hoje pela manhã, no procedimento de revista, né, que é feito no material que a família traz aqui para os presos que se encontram recolhidos, durante esse procedimento, os policiais penais da unidade perceberam algo estranho em uma vassoura e cabo de vassoura e, minuciosamente, durante a revista, encontraram esse material análogo à maconha, né? Então, a pessoa que trouxe foi identificada e a mesma foi conduzida à delegacia junto com o material para que sejam tomadas as providências cabíveis. Foi a primeira vez, Alexandre, um fato dessa natureza, uma vassoura recheada com maconha? Aqui na nossa unidade, sim, a primeira vez. Mas já foi encontrado de outras formas, em cano, por lançamento, né? Temos também, já está sendo investigado, a tentativa de colocar também através de drones. Então, é um trabalho de outurnamento que os policiais penais aqui de nossa unidade vem fazendo para evitar tanto a entrada de material entorpecente, como celulares e outros objetos proibidos. O destino dessa maconha era para algum parente da mulher aqui dentro da cadeia, Alexandre? Segundo ela, era para o companheiro dela, que já foi identificado, já se encontra na cela de isolamento para que sejam tomadas as medidas cabíveis. O companheiro, esse que ela disse que seria o companheiro dela, está preso aqui há quanto tempo? Qual foi o crime, Alexandre? Ele é acusado por tráfico, inclusive teve uma outra situação de tentarem colocar drogas aqui dentro de um colchão, e ele assumiu que esse material era para ele. Então, mais uma vez, ele está dizendo que esse material que essa companheira dele trouxe também é para ele. O crime dessa mulher se caracteriza como tráfico também? Como é que é, Alexandre? Olha, ela foi conduzida à delegacia, né? E a autoridade lá é quem vai enquadrar de acordo com o que a lei determinar. Qual a idade, Alexandre? Edivaldo, ela tem cerca de 35 anos, é natural de Alagoas. Alexandre, você falou aí que, inclusive, o pessoal está utilizando drone, o negócio está bem modernizado, né? Já temos a informação e já foi constatado isso, né? Que tem sobrevoado aqui em nossa unidade drones, né? Onde os policiais penais de plantão já estão se empenhando também para evitar e capturar, né? Evitar o sobrevoo desse objeto aqui em nossa unidade e capturar para ver o que é que esse drone anda transportando, né? Para tentar colocar aqui em nossa unidade. Pessoal que trabalha com drogas, que chega até aqui a cadeia, tentam burlar de todas as formas o caminho, né, dessas drogas até os detentos. Eles sabem que a cadeia, né, aqui no município de Monteiro, adquiriu um equipamento novo, moderno, e aí estão tentando agora trazer drogas utilizando produtos, né, isso, alimentos, a vassoura, como foi o caso de hoje. Veja só, é um problema que enfrentamos, né? É que, infelizmente, os familiares, eles se empenham, né, em tentar, junto com eles, por orientação desses que aqui estão presos, não todos, mas alguns, a tentar colocar o material ilícito aqui para dentro. E com a aquisição do Boriscan, né, que o nosso secretário Sérgio Fonseca... É o Boriscan. O Boriscan, né, que é o scanner corporal, que o nosso secretário Sérgio Fonseca, com orientação aí da nossa GESIP, da secretaria, implantou aqui, colocou esse material aqui em nossa unidade, e a família, né, tendo conhecimento que existe esse material onde só fica o esqueleto, só mostra o esqueleto através de um monitor, então com esse material, com esse equipamento, aliás, dificulta, né, a gente praticamente zera que o familiar consiga trazer escondido no corpo, internamente, qualquer material ilícito. Aí eles estão usando de outros meios para tentar colocar o material ilícito aqui dentro. Alexandre, ela vai passar por uma audiência de custódia, o que é que acontece agora? Provavelmente sim, porque ela já está na delegacia, né, à disposição das autoridades judiciárias,
com certeza será comunicada ao juiz de plantão para que as medidas sejam tomadas, né? E onde será tomada a decisão em relação ao destino dela. Alexandre, te agradeço pelas informações. Se você tiver algo mais a acrescentar, pode ficar à vontade. Eu quero dar os parabéns a todos os policiais penais, não só aqueles que hoje estão lotados aqui na cadeia pública de Monteiro, mas todos os do estado da Paraíba, que com a orientação do nosso secretário Sérgio Fonseca e do nosso gerente da GESIP, vem empenhando um excelente trabalho nas unidades, que eles têm sempre nos orientado, né, quanto aos procedimentos e às ações, não só na parte de ressocialização, que é um trabalho excelente que vem sendo executado pela nossa Secretaria da Administração Penitenciária, mas também na parte operacional, ressocializando e na parte operacional para evitar que materiais ilícitos entrem nas unidades prisionais aqui do estado.